Eu gosto muito dessa tensão que pode existir entre uma coisa e a antítese dessa coisa ao mesmo tempo. Né? Eu tenho amigos assim, teóricos e artistas, que sempre implicaram comigo, porque desde o começo eu botava nome em cada trabalho que eu fazia. E houve uma época que isso era completamente demodé, assim, era mau gosto e tal. Talvez eu sempre preferisse aquele pintura K207B, assim. Eu achava que era mais fácil, se tivesse que se referir, você batizar. Quando a gente pensa, pô, na Mona Lisa, a gente começa pensando pelo sorriso da Mona Lisa. Essa coisa meio indefinível, meio indescritível, né? Daí, quando eu recebi o convite para pensar num projeto para La Vache qui Rit, seguramente essa associação foi quase que imediata. Mas eu não sabia que tantos outros artistas também já tinham eleito como tema a Mona Lisa, como parceira, ou partner de imagem, qualquer coisa assim. Mas eu fico feliz de me integrar aí, a esse grupo. Se bem que eu acho que eu concordo com o Borges, quando ele diz que a literatura se resumiria num único livro que vem sendo escrito ao longo dos milênios. E eu acho que o objeto de arte é isso. É a história de uma única peça, um objeto que também vem sendo construído ao longo dos séculos. E é claro que a Mona Lisa é um ponto alto. Mas eu acho que é isso mesmo. Porque eu sempre pensei esse trabalho também como uma espécie de oposto do ready-made. No caso do ready-made, quer dizer, havia um objeto pré-existente que ele retira da prateleira comercial, da linha de montagem, e leva isso para um evento, uma instituição, de alguma maneira ele sacraliza obedecendo o mesmo ritual de obra de arte. O principal projeto das inserções de circuitos ideológicos foi a inserção na produção de arte do conceito de circuito. Uma coisa que já está aí e você usa. Thank you.
que no caso é uma coisa que não está lá ainda e que você põe em circulação. Era a partir dessa coisa mínima que o indivíduo, mas que ele pudesse fazer uma coisa que ia afetar uma macroestrutura e fazer o caminho inverso. Se partir de um objeto pré-existente, mas ao invés de trazer para o interior do museu, da galeria, você espalhasse, né? Lina? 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 Uma farinha e um café. Lina, uma farinha e um café. Lina, uma farinha e um café. Lina, uma farinha e um café. Essa peça chama-se Cruzeiro do Sul. Por causa dessa peça, eu tinha criado um termo que era o miliminimalismo. Um minimalismo humílimo, assim, o mais humilde possível. E ela foi feita para ocupar um espaço o maior possível. Por exemplo, pô, Le Grand Palais. Só isso aqui no centro seria perfeito. Mas eu sempre, desde o início, um espaço não menor que 200 metros quadrados. A ideia é essa, funcionar por contraste mesmo, explicitar por a questão da escala, assim, dos compassos. Eu gostava de imaginar que você entrasse num espaço para ver arte, e você tivesse que procurar com a lupa. A arte se alimenta de arte. Cada nova contribuição vai ser alimento. Eu estava até revendo essa frase que me marcou, que me fez verdadeiramente me aproximar do Van Gogh, que é a história do homem igual a história do trigo. Quando você não é plantado para nascer outra vez, você é triturado e transformado em pão. Se torna alimento para outras gerações, para outros artistas. Comecei a me dedicar mais às instalações, que normalmente é um único trabalho imenso, mas que foram feitos, por ironia, para uma pessoa visitar no tempo que quisesse, né, sozinho. Essa peça, cujo nome é imensa, ela é constituída de duas progressões aritméticas. As mesas obedecem à razão de um quarto, e as cadeiras é de meio. Tem 4 metros por 4 metros, do chão até o tampo da mesa. E claro que isso pode ser lido como uma espécie de fractal. Ou seja, a ideia era que fosse cada vez mais
apoiado em mesas cada vez menores, sempre na razão de um quarto, progressivamente, em direção ao infinitamente pequeno, e assim como esse conjunto apoiaria quatro pés numa mesa de 16 metros. E pode ser lido também como uma metáfora assim, da sociedade, onde cada vez os mais fortes são apoiados por cada vez menores. Esse trabalho é dedicado ao meu filho mais novo, Orson Joaquim, porque quando ele era pequeno, ele via alguma coisa e ele queria experimentar com os pés. E aí eu comecei a colecionar esferas, bolas. Ao mesmo tempo que ele está trabalhando com essa malha, que é uma coisa medieval, mas a junção dessas duas coisas cria uma espécie de efeito tecnológico, que não tem nada a ver com as duas matérias-primas do trabalho, que são esferas e a malha. Eu pensei, metaforicamente, como se você jogasse uma rede e capturasse territórios, planetas. Na verdade, eu acho que a maneira que eu trabalho tem duas coisas, né? Porque eu gosto de trabalhar com a ideia dos relâmpagos, de coisas que passam constantemente, não na minha cabeça, mas na cabeça de todo mundo. E dois desses relâmpagos apareceram na minha cabeça. Na época foi uma anotação breve, de um lugar onde, por uma razão qualquer que me interessava explicar, alguém resolveu acumular só objetos, variações de objetos na cor vermelha. Para mim, um desvio para o vermelho é a primeira parte, impregnação, é uma coleção de coleções. Tem uma escrivania do que tem na geladeira, do que tem no guarda-roupa, do que tem no estante. E aí, de repente, de uma frase, o resultado final é uma coisa grande, complicada, cheia de elementos e tal. E a segunda coisa, eu acho que o ideal de um objeto de arte é que ele opere uma espécie de sequestro do espectador, ou seja, você tirar a pessoa dali, daquele lugar, daquele momento, mesmo que seja por milésimo de segundo, e você jogar para um ambiente, para um lugar inteiramente diferente. E eu resolvi fazer uma espécie de labirinto constituído de elementos de interdição, que era obstáculo, mas que o olhar podia passar. E para criar a base, eu criei uma base de cacos de vidro. E quando eu botei no chão e comecei a andar, eu achei que era um complemento ideal para a ideia da peça, porque você enfatiza essa coisa do perigo, da iminência, e também joga com essa coisa de um vidro que se rompe. Eu acho que o ideal era que cada trabalho começasse do zero. Isso é a utopia, né? Você vai mirando e avançando por um caminho completamente diferente do anterior. Porque o estilo interessa muito mais ao mercado de arte do que ao artista.
Eu acho que o estilo, para um artista individualmente, é uma espécie de prisão, né? Você tem que estar sempre se adequando a uma coisa que você já fez antes, que foi bem sucedida, então você fica repetindo isso. E aí, para mim, isso começa a ser, ao invés de evolução, é uma involução. Eu acho que a grande experiência humana é ser livre mesmo, é poder extrapolar qualquer cerceamento cultural, político, ideológico. Uma das coisas que eu menos confio hoje em dia é a minha memória. Mas, se eu me lembro, foi a primeira vez que eu desenvolvi algum projeto voltado a um produto industrial, vamos dizer assim. E eu estava vendo, algum tempo atrás, um documentário sobre uma cidade chinesa cuja economia repousa na fabricação de monas lisas. E, pô, são centenas de artistas ou artesãos reproduzindo. Não, é claro, a Mona Lisa é um ícone na história das artes plásticas, né? Nada sei, nada sou, nada valho. E eu gosto muito dessa frase porque ela te coloca no devido lugar, né?